São José dos Campos realiza uma pesquisa inédita na região sobre a taxa de anemia na população acima de 65 anos. Muitos voluntários participaram da ação que aconteceu neste domingo. Para ser voluntário da pesquisa, primeiro era preciso preencher um cadastro com informações sobre o estado de saúde. Depois era feita a coleta de sangue. Não era necessário estar em jejum. O processo todo era bem rápido. Demorava menos de 5 minutos. Dona Maria resolveu participar e levou também o marido. É muito importante. Por quê? Porque é uma maneira de saber como está a nossa saúde, né? Colaborar também com a pesquisa? Também, também. Como que foi para convencer ele? Não queria vir? Não, não queria vir não, mas só dá uma chamadinha e vem. E como é que foi? Foi tranquilo? Foi tranquilo, graças a Deus. Tudo bem. O estudo começou em maio do ano passado e já está na etapa final. O objetivo é coletar 400 amostras. Pesquisas americanas que servem como referência mundial apontam que 20% das pessoas com mais de 65 anos possuem anemia. Mas aqui no Brasil, poucas pesquisas já foram feitas sobre a doença. O objetivo é definir, é medir a prevalência de anemia na população de São José dos Campos que tem idade superior a 65 anos. Nós não temos uma clareza de como é a prevalência de anemia nessa faixa etária. Existem dois estudos no Brasil, um no Nordeste e um recentemente publicado no Rio Grande do Sul, mas não com a amostragem que nós temos. O nosso estudo é bem representativo da nossa população. O especialista explica que, tratando a anemia, é possível evitar o agravamento de outras doenças. Depois que o estudo for concluído, ele vai poder contribuir com a saúde pública e também vai ser divulgado em revistas científicas. Já os voluntários vão ter acesso aos resultados dos exames para saber se sofrem de algum tipo de anemia. Aos 82 anos, Dona Iná achou importante ter colaborado. Ah, na minha idade, qualquer pesquisa é importantíssimo. Tudo que se trata de saúde, eu acho que a gente tem que se cuidar, né, Bi? Os idosos agora estão com mais possibilidades de longevidade, né? A partir do momento que definimos o quanto esses voluntários hoje têm de anemia, têm de prevalência de anemia, nós poderemos ali traçar estratégias, tanto preventivas quanto corretivas, né? Às vezes a anemia pode ser precedente, ela precede uma doença mais grave. Quando não precede, o próprio fato da anemia existir sempre está ligado a algum outro problema. E vamos ver agora como ficará o tempo amanhã em toda a região. Terça-feira de tempo nublado e com chuvisco, mas no período da tarde ocorrem aberturas de sol e que deixam a sensação térmica mais agradável. As mínimas ficam em 8 graus em Campos do Jordão, 12 graus em Cunha e 14 graus em Taubaté. Já as máximas chegam aos 24 graus em Ubatuba, 25 em Lorena e 26 graus em Jacareí. Dois adolescentes foram detidos e um maior de idade foi preso por roubo na madrugada de hoje no bairro Dom Pedro II, em São José dos Campos. De acordo com a Polícia Militar, os homens roubaram um carro no bairro Jardim Satélite. Em seguida, homens da Força Tática encontraram um veículo, um Gol vermelho, no bairro Dom Pedro. Os três suspeitos foram levados à delegacia, o maior ficou preso e os menores foram liberados. E um homem de 37 anos foi preso após esfaquear a ex-namorada de 25 anos. O crime foi registrado na madrugada de sábado para domingo em Cruzeiro. Uma denúncia anônima levou os policiais até o local. Lá encontraram a vítima e o agressor. A mulher foi levada para a Santa Casa e não corre risco de morte. O criminoso tentou esconder a arma, mas foi preso e confessou o crime, revelando o motivo: ciúmes. E por falar em violência, os comerciantes da rua Chiquinha de Matos, em Taubaté, reclamam e cobram providências da polícia. Uma das alternativas adotadas pelo setor é fechar as lojas mais cedo para evitar os assaltos.
Esta comerciante teve o carro roubado na porta do estabelecimento. O veículo chegou a ser encontrado, mas ela reclama da falta de segurança e cobra policiamento. O pedido meu e de todos os comerciantes aqui da Rua Chiquinho de Matos, da região central de Taubaté, é mais apoio da polícia. A sensação de insegurança também é compartilhada entre outros comerciantes. Este tem medo de mostrar o rosto. Foi abordado aqui na porta da loja por 4 elementos, sendo que 3 saiu para fora e 1 ficou dentro do veículo. Infelizmente, né, eles me pegaram, colocou uma arma no meu peito, jogou para dentro da loja, deitou no chão e foi efetuado o assalto. Foi acionada a polícia militar, que chegou 5 minutos em seguida. Foi conseguido recuperar o carro, mas os mesmos, infelizmente, não foram encontrados. Né? Teve um rapaz que passou aqui que queria dinheiro para comprar a Marnitex. Eu falei que não tinha, né? Porque eu vi que ele estava completamente drogado. Aí ele pegou uma pedra, ou você me dá ou eu vou arrebentar tudo isso aqui. Aí eu peguei e dei, porque eu vi que ele era a pessoa que estava super drogado, né? Para tentar prevenir a ação dos bandidos, este comerciante instalou câmeras de segurança no comércio. Uma vez nós tivemos problemas, certo? E tentaram entrar aqui na loja, arrebentaram o telhado, certo? E graças a Deus não conseguiram entrar porque em cima tem um sistema de ferragem que eles não conseguiram adentrar dentro da loja, certo? Aí depois disso passamos uma providência de colocar as câmeras para inibir mais, né? Os comerciantes ainda querem convocar a população para um ato pela paz contra a violência. Nós vamos fazer esse movimento, a palavra é chega, basta. Queremos segurança para já, para ontem e agora nós estamos encabeçando esse movimento. Vamos começar agora e de hoje em diante não vamos deixar ninguém em paz. É, e nós recebemos aqui no estúdio, hoje à tarde, no Band Cidade Primeira Edição, o capitão da PM, Marcos Oliveira. Ele falou sobre esse assunto com a jornalista Lilian de Paula. Confira. Na verdade, a viatura realmente ela passa ali diuturnamente. A gente tem os nossos indicadores que servem para a gente mensurar e poder planejar o nosso policiamento, poder indicar locais onde a gente pode estar tendo uma atuação mais severa, mais intensa. E os nossos indicadores em relação à Rua Chiquinho de Matos, principalmente, a gente sabe que tem alguns problemas, mas os nossos indicadores em relação à Rua Chiquinho de Matos, ele é de certa forma até baixo, né? Bom, alguns comerciantes ouvidos pela nossa reportagem disseram que registraram boletim de ocorrência. Esses indicadores se baseiam nos boletins de ocorrência, então, para que vocês também determinem o policiamento ali naquela área. Sim, eu diria até que um dos problemas que aflige a população que ali se dirige também os comerciantes é justamente a atuação, como foi falado, numa das menções que foi realizada, é em relação aos usuários de droga, aqueles problemas sociais que nós temos realmente, aos andarilhos, enfim, e que acabam, de certa forma, por trazer essa insegurança, né? Essa sensação de insegurança àquelas pessoas, né? Nós temos, por exemplo, pequenos furtos que são realizados na madrugada, furtos a estabelecimentos comerciais, que são pessoas que entram de forma sorrateira por dentro dos telhados. A gente sabe que as edificações ali elas são antigas, né? Isso faz com que eles propiciem a esses furtos. Para isso, nós já estamos com algumas ações junto à Prefeitura Municipal, com a promoção social e demais órgãos envolvidos, para que a gente tente resolver esse problema social. Nos locais onde foram instaladas as câmeras de segurança, a gente sabe que houve uma redução inicial no número de delitos em torno de 40% a 50%, né? Isso logo, um impacto inicial. Isso com o passar do tempo e até mesmo sabendo os meliantes que eles podem estar sendo filmados a qualquer momento, existe uma possibilidade, uma expectativa de redução de até 70% a 80%. E veja a seguir, em plena temporada de inverno, tem turistas que buscam tranquilidade em Campos do Jordão. Passeios perto da natureza, conheça no próximo bloco algumas opções na cidade, além do agito de Capivari. A gente volta já já, agora 7h09.